Olá! Muitas pessoas e empresas ainda não se deram conta do impacto que as novas tecnologias de informação e comunicação estão promovendo na maneira como as empresas se comunicam. Ainda notamos muitas empresas que direcionam o foco da sua comunicação para atividades como assessoria de imprensa, que busca enviar conteúdos da empresa para jornalistas de veículos tradicionais de comunicação. Nesse vídeo, eu quero mostrar para vocês a diferença extraordinária que existe entre uma informação publicada em um jornal tradicional e essa mesma informação difundida, publicada e distribuída pelas novas plataformas de informação e comunicação, como vídeos, blogs e conteúdos para redes sociais. Desde a emergência da internet e mais tarde de canais como YouTube e redes sociais como Facebook, Twitter, LinkedIn, Instagram, nós estamos vendo uma decadência acelerada dos veículos tradicionais de comunicação, como jornais, revistas, rádio e televisão. Muitos desses veículos de comunicação, como a Editora Abril, por exemplo, já foram à falência e hoje apenas persistem porque seus atuais compradores têm outros interesses que não apenas os de produzir revistas para leitores. E por que isso acontece? É isso que eu quero mostrar para você nesse vídeo. Quando você compara uma informação publicada em um jornal ou uma revista tradicionais com essa mesma informação publicada e difundida em canais como YouTube ou mesmo em plataformas de busca como Google, você percebe que não há comparação, não há termo possível de comparação. A quantidade e qualidade de informação que você encontra nas novas plataformas de comunicação é infinitamente superior. E é justamente essa diferença gritante de quantidade e qualidade de informação que está levando as velhas mídias, como jornais, revistas, rádio e televisão, ao desaparecimento. Você quer ver um exemplo? Imagine que você está buscando roteiros de viagem no interior de São Paulo na época do inverno. Um exemplo que nós podemos avaliar dessa nova realidade da comunicação é essa matéria produzida pelo jornal Folha de São Paulo sobre destinos no interior paulista no inverno. Eles citam aqui a cidade de Campos do Jordão como principal destino, dão números de turistas que chegam a essa cidade e outros destinos em Santa Catarina, no Nordeste e na Serra Gaúcha. Falam também de alguns destinos internacionais, como Argentina, Chile, Uruguai, Estados Unidos e Europa. É um texto curto, com informações limitadas, que as pessoas podem ler rapidamente e que não contribuem muitas vezes com aquilo que as pessoas estão realmente buscando, que são opções de destino, além de conteúdos mais visuais e informativos. Então vamos ver esse mesmo conteúdo, destinos no interior paulista, no mês de julho, em outras plataformas, dessa vez as plataformas digitais. Então vamos dar uma olhada no YouTube. Então você tem aqui conteúdos de pessoas como a Priscila Mariottini, com 35 mil visualizações, onde num vídeo simples até, sem muita preparação, ela mostra cidades do interior de São Paulo para conhecer. Logo abaixo, com 22 mil visualizações, nós vemos aí 13 cidades que você precisa conhecer no interior de São Paulo. Mais abaixo, a Yara Nunes vai falar de 5 dicas bate e volta em passeios no interior de São Paulo, com 36 mil visualizações. O Embarque Nessa tem um vídeo também relativamente simples, produzido com uma câmera manual, com 33 mil visualizações, com destinos no interior de São Paulo. Você vai olhar dezenas, centenas de opções de conteúdo.
com 14 mil, 11 mil, 36 mil visualizações de conteúdos pelo interior de São Paulo, produzidas em vídeo para o YouTube. Depois vem Cidades Mais Bonitas do Brasil, 30 lugares que você precisa conhecer, e outras pesquisas relacionadas ao interior de São Paulo. Deu para perceber a diferença entre o conteúdo da Folha de São Paulo e o conteúdo que a gente pode encontrar no YouTube, além de imagens detalhadas dos locais para onde você eventualmente gostaria de ir. No YouTube você encontra algo muito mais precioso do que qualquer jornal poderia te dar, que é a visão pessoal e íntima de uma série de pessoas comuns como você, que foram a esses locais, que visitaram esses lugares e que estão te dando dicas e informações sobre os lugares que eles mais gostaram, os passeios que eles mais apreciaram, as melhores épocas do ano para chegar em determinados locais, pessoas e contatos importantes em cada um desses locais, restaurantes tradicionais, comida típica, enfim, uma quantidade enorme de informação visual e partindo de pessoas comuns, como todos nós, que você encontra no YouTube, que fazem a mais completa diferença quando você está buscando destinos para viajar. Esse tipo de conteúdo você jamais encontraria num jornal, ainda que ele dedicasse toda a sua edição a falar sobre um único tema. Então é óbvio que entre buscar essa informação no jornal impresso ou mesmo no website do jornal e procurar isso no YouTube, é uma grande diferença. Mas vamos dar uma olhada também no Google, não é? Esse mesmo conteúdo no Google, você vai ver aqui que uma busca rápida, destinos para o interior paulista, vai apresentar 1 milhão 520 mil resultados, e logo de cara você vê Campos do Jordão, Olambra, Serra Negra, São Luís do Paraitinga, Brotas, Águas de Lindóia, Atibaia, Socorro. É uma lista infindável de informações, com muitas opções de destinos e conteúdos, que é uma diferença gritante entre aquilo que você lê num jornal, como a Folha de São Paulo, e aquilo que você consegue encontrar usando as novas tecnologias de informação e comunicação. Você percebeu a diferença assombrosa entre o conteúdo publicado por um jornal tradicional e tudo aquilo que você pode encontrar em canais como YouTube e Google? Não há comparação, não é mesmo? Agora, se as pessoas estão migrando o seu interesse para canais de vídeo como YouTube ou buscas no Google, por que que a sua empresa continua insistindo em produzir conteúdo no formato de press release para essas velhas mídias como jornais, revistas, rádio e TV, que estão simplesmente desaparecendo? Qual é a lógica? Não há lógica nenhuma, percebe? Neste momento, é muito mais importante que a sua empresa encontre um parceiro que produza conteúdo em formato de vídeos, blogs e conteúdo para redes sociais para esse novo mundo da comunicação que se abriu diante de nossos olhos. Meu nome é Armando Levi, eu sou fundador da Future Press e criador do portal de palestras, aulas e treinamentos virtuais do LinkedIn. Se você quer saber mais sobre esse tema e como sua empresa pode se posicionar de forma ativa na internet, entre em contato com a gente. Um abraço e até o próximo vídeo.